amigos e seguidores do canal, bem-vindos. Hoje, sábado, Lovecraft, Projeto Lovecraft 2.0. Mas antes de mais nada, bem-vindos a todos, principalmente aqueles que estão chegando aqui pela primeira vez. Peço que deem uma maratonada aqui no canal, deem uma olhada no canal e, se vocês gostarem, seguir, apoiar, compartilhar, todos os mecanismos que alguém tem para dar uma força no trabalho que é feito aqui. Bom, como vocês sabem, hoje então nós vamos dar sequência no Projeto Lovecraft. Conforme foi combinado no final do ano, eu vou alternando nos sábados. Quartas-feiras é interlúdio de horror, clássicos do horror, como foi na semana passada. Essa semana, né? Quarta-feira passada, com o Arthur, grande Arthur Machen, e aquela sua maravilhosa obra, que vou botar o link aqui para quem não assistiu, né? E hoje então é a continuidade do Projeto Lovecraft, que tem a seguinte formatação: a gente vai alternando histórias compartilhadas, Lovecraft e outros autores, histórias que são do Círculo Lovecraft e poemas dele, do HP Lovecraft. Isso a gente já fez a primeira vez com os fungos de Yuggoth. Aqui a galera, que é uma galera especial de fato, né, gostou bastante, teve muito boa repercussão. Eu até fiquei na dúvida, né, poesia não é exatamente o formato mais popular que tem, mas muita gente gosta, é muito bacana de fato. E sendo Lovecraft, faz uma ponte muito interessante com o resto da obra dele, porque ele é o típico cara da poesia em prosa, né? A prosa dele já é uma prosa muito poética, tem uma métrica, tem um ritmo, tem uma sonoridade, que é o que se convenciona chamar de poesia em prosa. E aí quando a gente vai na poesia propriamente dita, aí o cara era de fato um poeta. E nós postamos então o Fungos de Yuggoth, que é uma espécie, tem um ou outro soneto, são vários, 30 e tantos sonetos, compõem vagamente, assim, soltamente, uma história de horror. É mais que mais um scrapbook, né, de vários conceitos de horror que Lovecraft desenvolveu nos contos, novelas, né, e romances dele. Hoje eu vou postar todo o restante da obra poética dele. São poemas, sonetos muito pequenos, a grande maioria. Eu destaquei O Dia de Halloween num Subúrbio, porém tem muitos outros, tem uma variedade enorme de poemas aqui nessa lista, que primeiro, deixa eu comentar uma coisa: essas poesias foram escritas desde a infância dele, praticamente de 10 anos, se não me falha a memória, é um dos que ele é mais novo, numa das obras aqui, até prestes a morrer, até em 36. Então você tem aí 20 anos de poesia do Lovecraft. Claro, as obras da infância são obras infantis ou juvenis, mas já mostram um talento incrível, né? Depois tem uma grande concentração, que foi, acho que, a primeira vertente que ele tentou ao desenvolver sua obra foi justamente a poesia. Nos anos 10, 1915, 16, 17, quando ele tinha 20 e poucos anos, ele escreveu muita poesia, e a maioria das poesias que tem aqui nessa postagem são dessa época, entre 1910, 12, 14 até 20 e pouquinho. Tem também algumas que são dos anos 30, já no final da vida. Então não dá para comentar cada um, né? Porque são muitos. Essa postagem de hoje tem 36. O Fungos de Yuggoth era dividido em 38, se não me engano, 38 sonetos. E hoje tem os 36 poesias ou poemas ou sonetos, depende, divididos. Então tem vários, não dá para comentar cada um. Tem homenagens a pessoas que ele gostava. Por exemplo, o poema é o terceiro não, é o segundo,
É o terceiro, é. Num cemitério retirado onde Poe caminhava outrora. Muito bonito. É uma homenagem ao Edgar Allan Poe, um ídolo dele. Tem Tigrezinho, que é um gato de um amigo, o Frank Belknap Long, né, um dos escritores do Círculo. Tem alguns poemas que vão ao amor, assim, porém numa linha similar ao Poe. Tem vários. Tem alguns que são resumos, tem todas as sementes de contos de horror dele, como o Festival, por exemplo, O Mensageiro. Temos alguns que já, assim, já bem no início da carreira já se referem a fontes de inspiração dele, como Arthur Marren, no A Pan, dedicado a Pan. Tem alguns que são nitidamente histórias de horror, O Lago do Pesadelo, por exemplo. E assim vai, tem muita coisa. Tem mais de um poema que em homenagem ao Clark Ashton Smith. O Clark Ashton Smith é um dos mais chegados a ele do Círculo Lovecraft e um dos mais importantes escritores do Círculo. A gente já postou muita coisa dele aqui. E ele criou o conceito Clark Ashton, uma espécie de sacerdote atlante. Ele faz menção àquele mundo criado pelo Clark Ashton Smith, Averroes, mais de uma vez. E assim vai. Então ele tem um outro, simplesmente um conto de homenagem ao Clark Ashton Smith. E assim vai. E termina com o Psycho Pompous, uma história em versos, que é uma história de terror. É o mais longo desses poemas, quase todos têm 2 minutos, 1 minuto, meio minuto às vezes. É fácil ouvir e é uma delícia ouvir. Vocês podem até não gostar do narrador, da voz dele, mas não é tão ruim assim também. É uma delícia ouvir aquele fluir das palavras do Lovecraft. É muito bacana. Tendo ou não tendo uma história, é porque poesia não é para isso, né? Poesia é justamente para você ouvir e se deleitar. E tem um outro detalhe também que eu já comentei da vez passada, quando postei o Fungos de Yogurt. Poesia, originalmente em língua estrangeira, tem um grande problema, que é você conseguir traduzir, não é qualquer um que traduz poesia e fica legal, que mantém alguma coisa do ritmo ou da fluência das palavras. Porque são outras palavras, né? Elas precisam combinar, precisam rimar e precisam ter um som que tenha aquela fluência da língua original. Muito difícil. Felizmente em português nossa língua é muito rica e você tem muita variedade, tem uma quantidade riquíssima de palavras e você consegue. Se quisesse dar o trabalho, traduzir simplesmente para traduzir, para você entender o que está escrito naquela estrofe, não adianta nada, né? Aí deixa de ser poesia. A poesia o cara precisa ter o trabalho, como fez o Hélio de Soveral traduzindo o Corvo, que a gente postou aqui, eu vou até botar de volta o link. Mas é isso aí, é isso que nós tínhamos para esse sábado de carnaval. Inclusive, eu queria desejar um ótimo carnaval para todo mundo e quero aproveitar, não tem nada uma coisa a ver com outra. Mas como a data hoje é sábado de carnaval, é o início do carnaval, eu vou postar aqui 2 links de 2 histórias que eu escrevi de carnaval, 2 contos de horror de carnaval, Carnaval Fervente e o Bate-Bola. Vou botar aqui para vocês darem, assim, entre um baile e outro, vocês dão uma olhadinha nesses 2 contos também. Mas a chamada mesmo pode ser no domingo, na segunda, enquanto durar o carnaval. Mas a chamada mesmo hoje é para o nosso grande mestre H.P. Lovecraft e suas criações poéticas. Muito bacana, realmente. Um abraço a todo mundo, saudações. Likes, por favor, já podem dar logo agora, porque vocês podem de repente interromper a leitura dos poemas e para voltar depois, aí esquece. Aí já pode dar o like logo, compartilhar para os amigos aqui, é uma chance de compartilhar para gente que goste de poesia especificamente, não necessariamente
de literatura fantástica e tal, mas gostar de poesia, vão descobrir no Lovecraft um grande poeta. Era isso aí, abração para vocês e vamos seguindo em frente. Quarta que vem nós vamos ter mais um daqueles segundos colocados da enquete do ano passado, um grande mestre, dos maiores mestres, uma das grandes inspirações do Lovecraft, e nós já postamos alguma coisa aqui, algum conto com brinquedo e por aí vai, já dei pista mole para saberem o que é. Agora não vão saber qual é o conto, né? É mais uma noveleta desse grande escritor. Porém, vocês vão precisar de agasalho para ouvir. Outra pista mole. Um abraço para todo mundo, saudações, divirtam-se, bom carnaval. Dia das Bruxas num Subúrbio, H.P. Lovecraft, 1926. As torres são brancas sob o doido luar, e os ramos têm um brilho prateado, e as chaminés veem sobre si passar arpias e vampiros, cruzando o ar com um olhar e um riso alucinado. Sob o luar se estende essa aldeota inculta, sem ter visto jamais a luz do dia, vinda de funduras que o tempo sepulta, onde um rio de louca fantasia desce a golfos de onírica agonia. Corre um vento frio entre as pilhas de grãos, sobre campos de um pálido fulgor, e vem entre as lousas dar giros malsãos, e abominações no átrio gemem por colheitas fantasmais de fundo horror. Um sopro sequer dos deuses da mudança, que romperam os liames do passado, apressa a hora em que espectral poder avança, adormecendo o céu vasto e calado, e libertando as sombras do ignorado. Então, novamente, surge o vale e o plaino, que luares ancestrais alumiaram, e dançam os mortos sob o brilho arcano, ressurgindo das tumbas que os tragaram, para espantar o mundo que deixaram. Tudo quanto o dia há de ter esquecido, o horror e a pestilência das fileiras, de tijolo e pedras se terá jungido, ao resto pelas eras derradeiras, habitando entre as sombras agoureiras. Ladrem loucos, pois, os lêmures no escuro, e ao céu ascendam miasmas leprosados, que hão de unir-se o novo e o velho no futuro, aos terrores da morte condenados, para serem do tempo devorados. Uma elegia ao Dr. Franklin Chase Clark, falecido em 26 de abril de 1915. H.P. Lovecraft, 1915. Pode o erudito Clark ter deixado esta vida, como o diz da razão a voz amarga e fria, e pode a argila vil entre os mortos perdida estar a mente audaz que a terra não prendia? Mas ontem mesmo sua intensa claridade a fraca escuridão varria e dissipava. Frente ao seu brilho a insensatez da humanidade, tal como a sombra ao meio-dia recuava. Instável e convulso a seu redor fervia um mundo sem ideal que os puros desdenhava, mas de um saber imaculado se nutria, sua alma que o envolvia enquanto ele durava. O elogio fugaz e a fama passageira, ó, quantos desprezou e nobre escarneceu. Só do saber profundo a trilha verdadeira buscou sempre e por sua mão embeleceu. Enquanto em tolo frenesi o povo ansiava pelo ouro reluzente ou honras senhoriais, ele com discrição e afã se devotava, contente de servir e sem pensar em mais. Que o homem indigno exiba a fronte laureada e homenagens implore ao mundo terrenal. No silêncio hoje o mestre achou sua morada, ainda que a láurea seja a coroa funeral. Não me digam que além dos portais do morrer,
o grande e o reles hão de se tomar iguais. Com a essência da mente, igualdade há de ter. A poeira vil, que em vida é só um pouco mais. Calou-se sua voz, seu corpo agora é frio, mas pode do pensar a onda ser apagada, e a energia sutil e a força de seu brio, como o resto mortal na tumba ser guardada? Não vem tal onda do intelecto inigualado, para perpétua, infinda estrada percorrer, num fluir indefinido e vivo não notado, e sem jamais, como este corpo, perecer? Quem me dirá que essa incorpórea reflexão, pelos sábios enviada em tempos milenares, em novos corpos não terá continuação, tornada ao bem das outras eras e lugares? Não venham, pois, dizer-me que ele se ausentou, cuja forma final respostas já não dá. Dorme seu corpo, que da dor se libertou, porém ela, a alma guia, imortal viverá. Num cemitério retirado, onde Poe caminhava outrora. Eternas sombras nessas solidões se aninham, dos séculos a fuga imortal meditando. Graves, os olmos entre os túmulos se alinham, antigos mundos num abraço circundando. Resvala da memória a luz por toda a cena, ao tempo que passou cada folha ainda acena, lendas, visões e sons perdidos relembrando. Lúgubre e solitário, um espectro vigia as aleias por onde andou numa outra era. Nada lhe é familiar, mas seu canto verbera, pelos tempos sem fim, como ignota magia. Oh, só quem o mistério e o oculto perscrutou, entre as tumbas enxerga a silhueta de Poe. Para Felis, H.P. Lovecraft, 1920. Felis, o gato de Frank Belknap Long. Tigrezinho chama pura, de uma luz blakeiana obscura, que visões podem morar no teu metálico olhar? Crianças vão por traquinagem, bloqueando tua passagem, que saber negro ignorado se mistura ao teu miado? Naticana, H.P. Lovecraft, sem data conhecida. Foi no pálido jardim de Isaías, os nevoentos jardins de Isaías, onde enflora o argênteo nefalotê, que fragrante a meia-noite anuncia. Ali dormem cristalinos lagos e regatos que escorrem silentes, doces riachos das grutas de Catos, do crepúsculo o berço sereno. E cruzando por lagos, regatos, ficam pontes de puro alabastro, brancas pontes gentis cinzeladas, como figuras de fadas e duendes. Brilham ali sóis estranhos, planetas, e estranha é a crescente Banapis, que se põe nas colinas relvosas, onde adensa na tarde o crepúsculo. Ali baixam os vapores do Iabon, alvos, laços vapores do Iabon. Foi ali, na voragem das névoas, que avistei a divinal Naticana, de grinalda, virginal Naticana, negras mechas, esguia Naticana, olhos negros, gentil Naticana, lábios rubros, querida Naticana, voz argêntea da doce Naticana, vestes alvas da amada Naticana. E minha amada ficou para sempre, desde o tempo em que tempo não havia, desde o tempo em que estrelas não havia, e que nada existia, salvo o Iabon. E vivemos em paz pelos tempos, inocentes crianças de Isaías, percorrendo caminhos e arcadas, coroadas com a alva nefalotê. Quanta vez ao crepúsculo vogamos, sobre pastos, colinas floridas, alvejadas pela humilde Astalton. A humilde e graciosa Astalton, e sonhamos num mundo de sonhos, belos sonhos, mais belos que o Éden. Sonhos puros, mais reais que a razão.
e por elas sonhamos, nos amamos, até a horrenda estação de Desanim, remaldita estação de Desanim, onde rubros eram os sóis, os planetas, onde ardia a crescente Banapis. Rubros vinham os vapores do Iabon, encarnavam-se as flores, os regatos, sob as pontes, os lagos serenos, e até mesmo o suave alabastro refletia escarlates sinistros, tal que as fadas e duendes entalhados espreitavam encarnados das sombras. Vermelhou-se-me agora a visão, e pela densa cortina espreitando, louco vi a etérea Naticana, a inocente, sempre alva Naticana, adorada, intocada Naticana. Mas cumuladas vertigens de insânia enevoaram-me a difícil visão. A maldita, avermelhante visão, refazendo o mundo em meu ver, novo mundo escarlate sombrio, um horrendo estupor o viver. Mergulhado no estupor do viver, vejo claros fantasmas da beleza, ocos, falsos fantasmas da beleza. Mascarando as maldades de Desanim, eu os vejo com infinita saudade, tal qual minha amada os vê. Mas seu mal brilha em seus olhos turvos, seu pungente, impiedoso mal, mal maior que o de Tafron ou Latgos, mais cruel, pois, que o oculto no belo. E somente no sono da meia-noite vejo a dama perdida, Naticana, desfazendo-se ao olhar sonhador. E incansável procuro por ela, e procuro entre goles de Platotes, fermentando no vinho de Astarte, engrossados por lágrimas incessantes. Eu anseio pelos jardins de Isaís, jardins belos, perdidos de Isaís, onde o alvo nefalotê floresce, da meia-noite o arauto fragrante. O fatal sorvo final vou urdindo, sorvo tal que deleite os demônios, sorvo tal que a vermelhidão encerre o horrível estupor que é o viver. Muito em breve, se a mistura for certa, vermelhidão e insânia se irão, e apodrecerão no negror verminoso, vis cadeias que me escravizavam. E os jardins de Isaís, novamente, serão alvos em minha magoada visão, e ali, entre os vapores do Iabon, estará a divinal Naticana, restaurada a imortal Naticana. Outra igual entre os vivos não há. Festival, H.P. Lovecraft, 1925. A neve cobre todo o chão, e cada vale está gelado. Da noite funda a escuridão se assenta sobre o descampado, mas as luzes sobre as colinas falam de antigas festas saturninas. Paira a morte sobre o cenário, e de medo a noite se encolhe, pois os mortos no seu sudário saúdam o sol que se recolhe. Cantando lá no mato umbroso, entoma um branco altar iule fungoso. Brisa alguma da terra ou vento na floresta passeia ou joga, onde o abraço angustioso e lento dos cipós cada galho afoga. Que o poder ali libertado vem das tumbas dos druidas do passado. Oh, possas tu, de coisas tais, ser um padre ou ser um abade, cantando fomes canibais na silvestre festividade, e expondo ao incrédulo mundo da besta o sinal negro, abstruso e fundo. Astrophobos, H.P. Lovecraft, 1917. No céu da meia-noite a se incendiar, através da profunda imensidão, vi certa vez, com sôfrega emoção, o brilho de uma estrela singular, que a cada novo ocaso retornava, e junto ao carro do Ártico brilhava. Ao seu fulgor belíssimo, dourado, ondas de pura graça se mesclavam, enquanto sonhos de êxtase baixavam em mirra, névoa elísia misturados. E aos acordes das liras maviosos, cantares lídios soavam harmoniosos. E, pensei, são cenários
E, pensei, são cenários de deleite, onde moram os livres e os benditos, e há nas horas tesouros infinitos, que o feitiço do lótus mais enfeite, e onde, líquido e doce como mel, flui o som do alaúde de Israfel, mundos de uma ignorada beatitude, ali, tal eu supunha, se acendiam, onde a paz e a inocência se acolhiam, junto ao trono supremo da virtude, e onde, na luz, bruniam homens justos, seus pensamentos límpidos e augustos. E eu devaneava assim, quando a visão sobreveio vermelha, atroz mudança, em derrisão tornando-se a esperança, e a beleza em desgosto e distorção, as cordas em estranhas colisões, e um caos imenso de espectras visões. Tornou-se rubra a estrela da loucura, enquanto eu perscrutava o seu fulgor, e o que foi alegria era amargor. A verdade expulsando a visão pura, e espiavam-me demônios de olhos maus, por entre o brilho e a febre desse caos. Agora sei que fábula encantada essa áurea refulgência me contou, e evito que ontem vi e me enlevou nessa longínqua treva constelada. Mas eis que o horror, imóvel e inclemente, ficará na minha alma eternamente. O Mensageiro, H.P. Lovecraft, 1929. Às 3 da noite, disse, a coisa subiria. Da velha igreja ao pé daquele morro, ouvi-o, sentado junto ao fogo acolhedor, sadio, e tentei-me dizer que aquilo não havia. Gracejos só, pensei, dos mais inconsequentes, aventados por quem entende pouco ou nada da antiga senha, há tanto tempo revelada, que liberta da sombra as formas repelentes. Não sabe o que diz, porém fui acendendo outra lâmpada quando o ástreo leão subiu, desde Seekonk, e um campanário percutiu. 3, e a luz da fogueira aos poucos foi morrendo. Na porta um chocalhar surgiu discretamente, e qual chama engoliu-me a verdade demente. A Cidade, H.P. Lovecraft, 1919. A cidade era como uma visão, esplêndida e dourada, suspensa na amplidão da noite endevassada, com seus marmóreos templos cujo alvor a tudo dava glória e resplendor. Da época me recordo em que primeiro nela pus meu olhar, tempos de desespero, dias de delirar. Quando o inverno, terrível e alvacento, avançando nos traz mágoa e tormento, mais adorável do que Sião brilhava, sobre noturnos céus, onde o raio turvava, de Órion, os olhos meus, gerando sonhos que a lembrança enchia, do passado, já obscura e já vazia. Eram suas mansões bem adornadas, por 1000 relevos finos, dominando, altanadas, terraços peregrinos. E dos jardins floridos que encantavam, milagrosos perfumes emanavam. Sobre avenidas que me seduziam, com sublimes visões, os arcos me diziam que em outras estações por ali caminhei embevecido do ardente clima de Alcyon aquecido. Nas grandes praças viam-se formando escultural cordão, longas barbas de mando, velhos homens de ação. Mas um deles de todos destoava, que, além da barba, a face lhe faltava. Na cidade fulgente à luz do dia, nenhum mortal achei, porém a fantasia de que a memória é lei. Mirava dessas formas longamente cada detalhe com um espanto ingente, fazendo em minha mente fumegar carvões quase apagados. Lutei por relembrar imemoriais passados, por cruzar livremente um infinito e visitar esse tempo interdito. Então o aviso horrível na minha alma, feito manhã cresceu, que ominosa se espalma sobre o vermelho céu. E fugi de entender, apavorado, algum terror velhíssimo e olvidado. Fato e fantasia,
H.P. Lovecraft, 1917. Que enfadonho infeliz, cuja racional mente escarnece o prazer da fantasia ardente, cujo pensar prosaico exclui toda alegria e os consolos que o humor poético propicia. Zenão, o jovem, do estoicismo praticante, do coração rejeita a linguagem brilhante, num punhado de leis dissolve a natureza, e os efeitos condena, e a causa apenas preza, congela o vídeo entre 1000 críticas geladas, tomando-lhe as visões por falsas e inventadas, sai o bravo zelote em busca da verdade, e sabe mais se mais acha infelicidade. Ó sofista, alto lá, ó vândalo atazanado, cujo saber devasta as lendas do passado, cuja língua censura a página que sonha e repreende o prazer de uma época tristonha. Do raminho vital cada folha arrancaras, para aos homens dar só lições sábias e amaras. Feliz aquele cujo olhar fresco, intocado, discerne um panteão no céu lantejoulado, sílfides e dríades nos ramos enxergando e nas brisas do sul noto suave passando. Por quem o riacho canta uma canção incauta, enquanto a fonte ecoa em músicas de flauta. Para quem a onda entoa um canto de nereida, que uma amical presença à corrente conceda. Feliz quem, falho da tristeza sabedora, da natureza viva o corpo etéreo adora. Do sábio que me diz ser tudo insensatez, num sonho bem solar, deploro a sisudez. Sobre a vaidade da ambição humana, H.P. Lovecraft, 1902. Apolo, ao perseguir Dafne, um troféu buscou, que ante os seus olhos num arbusto se mudou. O amante mais moderno outros prêmios cobiça, e luta sem cessar por aquilo que o atiça. Mas eis que experimenta o que ocorreu a Apolo, que alcançado, até mesmo o ouro mais puro é um dolo. Tudo que o homem persegue é indigno da peleja, e ele assim mesmo o busca e sem pausa o deseja. Satisfação, parece, o homem acha somente em ter vida virtuosa e em cultivar a mente. Unda, ou A Noiva do Mar, H.P. Lovecraft, 1915. Respeitosamente dedicado, com permissão, a Maurice Wintermoe. Um duro, difícil, datílico delírio em 16 estrofes doidas, doentias e desacisadas. Ego canus lunam cano, maevius bavianus. Altas as negras falésias se elevam atrás de mim, e a vasta areia em que piso é só um negror distendido. Mal se vislumbram as trilhas e as rochas que me recordam dolorosamente os anos de um nunca mais já perdido. Batendo suavemente nas pedras, a onda produz um som que ainda é para mim tão doce e familiar. Aqui, com sua cabeça pendida sobre meu ombro, passeávamos lado a lado, eu e Unda, a noiva do mar. No amanhecer refulgente da juventude encontrei-a, doce qual o vento a soprar sobre o mar frio e salgado. Bem cedo o amor enleou-nos com os seus mais fortes grilhões. Ela feliz por ser minha e eu por estar ao seu lado. Pergunta jamais lhe fiz acerca de seu passado, e ela jamais indagou de minha origem e andanças. Sem pensamentos e ideias, felizes só desses dons, do largo oceano e da terra, éramos como crianças. Certa vez, quando brincava suave o luar sobre as ondas, ficamos a olhar as águas lá do alto, sobre o rochedo, seus cabelos adornados por uma trança de flores, colhidas junto a uma fonte do mavioso arvoredo. Estranhamente ela olhava o mar inquieto a seus pés, como dos sons absorvida ou da luz arrebatada. Então as ondas lhe deram o aspecto estranho, selvagem, de um oceano bravio ou de uma noite encantada. Friamente ela afastou-se, muito atordoada, a chorar.
sozinha em meio às legiões que ela, porém, bendizia. E a descer, sempre a descer, a escorregar, quase caindo, em direção ao oceano, minha doce onda fugia. O mar então se acalmou e de um raivar tumultuoso passou a um leve marulho, enquanto onda divinal caminhou sobre as areias com gestos de gratidão. E acenando-me em convite, sumiu sem deixar sinal. Perscrutei por longo tempo o lugar onde sumira. Subiu a lua no céu e após baixou, e o fulgor da manhã cresceu, cinzento, banindo a noite tristonha, mas minha alma ainda sofria a sua infinita dor. Percorri o mundo inteiro em busca da que eu amei. Andei por vastos desertos e naveguei pelos mares. Certa vez, por sobre as ondas, no tumulto da procela, entrevi um belo rosto que acalmou os meus pesares. Desde então tenho avançado, sem achar paz ou sossego, às cegas, aos tropeções, de mim mesmo mal consciente, até que chego ao lugar onde reboam as águas, de volta à cena daquele ontem perdido e dolente. Deus, a lua avermelhada sobe das névoas do mar, crescendo dominosamente à vista, estranho é o seu rosto. Ao meu olhar torturado que, através das vastidões, de rutilâncias e azuis, miro longe com desgosto. Da lua desce uma ponte feita de ondas e de raios, que toda brilhante chega à praia onde estou tristonho. Quão frágil parece, e entanto que tentação não me vem de atravessá-la e subir ao orbe de um doce sonho. Que face é aquela que vejo em meio aos raios do luar? Enfim terei encontrado a donzela fugitiva? Cruzando a ponte de raios, os meus passos se aproximam daquela cujo convite tão meigo me apressa e aviva. Envolve-me correntezas e num vogar indolente, por essa estrada de luar procuro seu rosto amado. Ansiosamente me apresso, entre preces ofegante, num esforço de alcançar aquele vulto abençoado. As águas murmurejando se fecham ao meu redor. Suave, a doce visão para mim pôs-se a avançar. Findou a minha procura. Meu coração finalmente, a salvo, repousa ao lado de Unda, a noiva do mar. Epílogo. Como um desvairado tolo, presa das artes de Unda, só ao coração ardente prestando um culto servil. Tal é nossa juventude, que o belo tenta e incendeia, de razão desguarnecida e do conselho viril. Que triste ver a elegância masculina de Estrefon, em profunda confusão diante de Cloé se mudando. E até Pélides, sublime perante os olhos dos gregos, a perda infeliz do prêmio adorado lamentando. Irmãos, ouvi-me, se acaso procurais sossego inexo, vós os tereis resistido contra o destrutivo sexo. A Pan. H.P. Lovecraft, 1902. Num vale junto a um regato estive um dia sentado, e em pensamento perdido fui a um sonho transportado. Do bosque um vulto surgiu, homem-bode meio a meio, com cascos em vez de artelhos e um rosto barbudo e feio. Num arranjo de caniços tocou docemente ali, e esqueci todo cuidado, pois era Pan, logo vi. Ninfas e sátiros vinham, e com os sonhos se entretinham. Logo, desperto ao cuidado humano, voltei gemente, mas um dia em rural vale hei de ouvir Pan novamente. Revelação. H.P. Lovecraft, 1919. Num vale claro e risonho que o sol gentil alumiava, onde cada anseio ou sonho logo se realizava, onde um pássaro cantor murmurava docemente, minha alma, sem pranto ou dor, vitoriosa sobre a mágoa. Foi ontem mesmo, eu me lembro, vagueava altiva e ridente. O vale era verde e estreito, de verdes sombras coberto, e ressoava satisfeito o som dos riachos por perto, e a noite resplandecia de astros toda iluminada, e Astarte no alto fulgia, lançando rios de luz,
por entre as frescas ramagens, como num conto de fada. Ali, entre luzes, cores, entre odores inebriantes, de gramas, avencas, flores, e entre os ramos circundantes, grato aos dons da natureza, devaneando eu me deitava, e então, notando a grandeza que entre as nuvens se entrevia, a fulgir intensamente, do céu por mais suspirava. Ansioso, o verde afastando, abri um espaço no alto, e um olho audaz relanceando, vi o céu despir-se no alto. Agora ignotas funduras brilhavam em frente a mim, e esplendendo nas alturas, para além dos mais distantes, estrelas me conduziram, asas de um sonho sem fim. Esforçando-me, ofegando nos espaços devassados, e desejando e aspirando, vi em vão os orbes dourados, soltos no céu luminoso, por uma escada de luar, o abismo vertiginoso, louco e cada vez mais sábio, e triste a cada fracasso, do céu tentei escalar. Então, na improfícua guerra já farta de se bater, minha alma tornou à terra, contente ao menos de ter ainda um lar neste mundo, e agradáveis pensamentos, de amanhã, como o fecundo pensar dos tempos passados, benditos e venturosos, ninaram os meus tormentos. Mas, baixando, o meu olhar recuou diante do que viu. Prados, montes a queimarem, negro horror descobriu. Terror nas ondas do rio, pois a clareira, despida do seu abrigo sombrio por minha mão violadora, sob o céu, maldita, ardia como uma terra perdida. O Lago do Pesadelo, H.P. Lovecraft, 1919. Em Zan distante existe um lago arcano, além de todo o paradeiro humano, onde se incuba só, no hediondo estado, um espírito morto e desolado, um espírito impuro, de sombria, pesada e imemorial melancolia, que dessas águas densas e estagnadas ergue névoas de peste amaldiçoadas. Num pântano de lama à sua volta rondam coisas de náusea e de revolta, e os pássaros curiosos que ali vêm não são vistos de novo por ninguém. Aqui o sol do dia arde impiedoso sobre um vítreo deserto misterioso, e à noite o luar, com raios hesitantes, paira sobre ravinas bocejantes. Somente os pesadelos descortinam as cenas que esses raios iluminam. As cenas ancestrais inusitadas, que ali jazem na noite mergulhadas, pois nesses ermos só vagueia, odiosa, uma raça sombria e silenciosa. Por meia-noite de maldade plena, o lago via em solidão serena, enquanto sobre o obscuro céu flutuava, redonda a lua que lá fulgurava. De horrores mil estava recoberta a longa margem, pútrida e deserta, lagartos mortos, cobras se torcendo, corvos, vampiros se putrefazendo, tudo isso, e sobre os mortos esvoaçavam narcófagos que deles se fartavam. E enquanto o luar terrível ascendeu, afugentando os astros do alto céu, vi do lago a água quieta refulgir, e do fundo umas coisas emergir. Vi brilhar a infernal profundidade, as torres ancestrais de uma cidade, negros domos, musgosos torreões, algas tomando espiras e salões, ermos templos, horríficas arcadas e ruas de ouro intactas, olvidadas. Tudo isso vi, e ao lado a multidão, de sombras em disforme agitação. Horda maldita que, segundo eu cria, em pavorosa dança se movia, ao redor de sepulcros enodoados que vigiavam caminhos não trilhados. Dessas tumbas um hausto se elevou, que o repouso das águas perturbou, enquanto letais sombras no alto, uivando, lançaram contra a lua um grito infando. Então o lago aos poucos foi descendo, como se o fundo o estivesse bebendo. E enfim a terra exposta, repugnante, pariu fumos de odor agro, nauseante,
e por toda a cidade desnudada pairou sombria a dança alucinada, até que, ó Deus, com ruídos abissais, se abriram dos sepulcros os portais. Língua alguma ou razão jamais dirá que horror inominável houve lá. Vejo as águas e vejo o luar aziago, vejo a cidade e as coisas que ela encerra. Desperto e rezo que outra vez o lago de pesadelo não o engula a terra. Desespero. H.P. Lovecraft, 1919. Sobre os charcos noturnos ululando, entre os negros ciprestes suspirando, nos vendavais da noite remoinhando demoníacas formas noturnais, contra os galhos desnudos se ferindo, junto aos poços estanques estrugindo, nas penhas sobre o mar repercutindo, do desespero às sombras infernais. Certa vez, ainda o vejo em pensamento, antes que se estendesse um céu cinzento sobre o meu juvenil atrevimento, houve tal coisa como ser feliz. O céu que agora é negro refulgia, límpido e safirino resplendia, mas logo vi que em sonhos é que eu via tudo isso no fatal torpor de Dis. Mas o rio do tempo a transcorrer traz o tormento do desconhecer, sempre fugindo em seu cego correr, em direção àquele prado arcano, enquanto o viajante enxerga aflito do fogo fátuo o fulgor esquisito, e do petrel maligno escuta o grito, a vogar impotente para o oceano. Asas malignas pelo éter batendo, abutres que o espírito vão roendo, vultos negros que passam, percorrendo eternamente um céu de escuridão, contornos espectrais de ida aventura, cruéis demônios da aflição futura, se mesclam numa nuvem de loucura e fazem da alma a sua habitação. Assim os vivos, sós e soluçantes, nos amplexos da angústia palpitantes, são vítimas das fúrias repugnantes, que à noite e ao dia vêm a paz roubar. Mas, para além da dor e do lamento, de uma vida de tédio e de tormento, há de coroar o doce esquecimento, tantos anos de inútil procurar. O Conscrito. H.P. Lovecraft, possivelmente 1918. Sou um trabalhador e vivo em paz, nem mais sábio ou mais forte que ninguém. Labor, repouso e canto, e todo o plano da natureza me convém. Porém um dia os homens que nos regem, que eu devia morrer determinaram, para que a liberdade e o orgulho não perdessem o lustro, explicaram. Disseram que eu devia apor meu nome num rol da morte, de maneira tal que após o suspiro último eu me erguesse para ter fama no final. Não sei, pois, o que fiz por merecer ser de uma tal maneira destinado a esperar por torturas incontáveis e ser anônimo enterrado. Não odeio ninguém, porém me dizem que devo combater e até matar, que devo suportar dia após dia para algum senhor agradar. Minha consciência costumava ser livre e atordoada agora eles a querem, sem que eu ao menos possa protestar, e como um número me aferem. Falam-me de trincheiras longas, fundas, cheias de restos vis e destroçados, falam até que o sono me abandona e os miolos giram atordoados. Falam de lama e sangue e desespero, de coisas que não posso nem supor, de coisas que, juntando medo e mágoa, causam em mim profundo horror. Não sei o que farei, e me pergunto, se não é injusta a lei que eles invocam. Não posso, pois, fazer o que me pedem, no entanto devo, me convocam. Do desastre me acerco a cada dia, que me prepara o estado prepotente. Sinto às vezes que alguma coisa espreita, me olhando fixamente. Já não posso dormir. Minha cabeça vai girando de um modo incontrolado. Que tal se eu escolhesse um dia desses estar bem morto e sossegado? Ouça, uma fibra se estendeu demais. É o vinho de que estive a me encharcar. Tudo parece estranho.
Que fazer, se não rir, rir e gargalhar? Um jardim. H.P. Lovecraft, 1917. Existe um jardim antigo com o qual às vezes sonho, sobre o qual o sol de maio despeja um brilho tristonho, onde as flores mais vistosas perderam a cor, secaram, e as paredes e as colunas são ideias que passaram. Crescem eras de entre as fendas, e o matagal desgrenhado sufoca a pérgola, e o tanque foi pelo musgo tomado. Pelas aléias silenciosas vê-se a erva esparsa a brotar, e o odor mofado de coisas mortas se derrama no ar. Não há nenhuma criatura viva no espaço ao redor, e entre a quietude das cercas não se ouve qualquer rumor. E, enquanto ando, observo, escuto, uma ânsia às vezes me invade, de saber quando é que vi tal jardim numa outra idade. A visão de dias idos em mim ressurge e demora, quando olho as cenas cinzentas que sinto ter visto outrora. E de tristeza estremeço ao ver que essas flores são minhas esperanças murchas, e o jardim meu coração. Ao receber um quadro com cisnes, H.P. Lovecraft, 1915. Com graça pensativa um cisne, todo mágoa, chora sobre o infeliz sepulcro de Phaétonte, enquanto os choupos estremecem no horizonte, guardando eternamente esse túmulo de água. Pudesse eu, me cabendo alguma celestial paternidade pretender ou fama igual à dos deuses, e tendo as alturas me alçado, e depois para o fundo a pique despencado, por prêmio merecer de um cisne o amargo pranto, desse pássaro fiel, cuja arte única é o nado, mais fundo é o suspirar, porque lhe falta o canto. Os gatos. H.P. Lovecraft, 1925. Babéis de blocos que se elevam para os céus, futilidade a arder em chamas junto ao chão. Sobre cada tijolo ou pedra um fungo mau, lâmpadas ao oscilar e luz na escuridão. Por sobre rios de óleo e de ondas pontes negras, cabos que em profusão de redes se entretecem, profundezas de caos cuja desordem mana fluxos que, à luz do sol, fétidos apodrecem. Esplendor e matiz, doenças e decadência, uivos, gritos, clamor e um rastejar insano, exóticas ralés orando a estranhos deuses, misturadas de odor que à mente causam dano. Legiões de gatos que das vielas noturnais, furtivos a gemer para o clarão da lua, plangendo dos jardins de Pluto a Cantilena, exprimem o futuro em gritos infernais. Compridas torres e pirâmides ruinosas, voos de morcegos sobre ruas que a erva esconde, pontes nuas de Arkham erguidas sobre rios, que fluem em silêncio enquanto essa horda ronde. Campanários que mal se sustentam ao luar, bocarras de antros pelo musgo recobertas, e, para responder ao vento e à água, só os gatos, que vagueiam, a miar, tais paragens desertas. Natal egípcio. H.P. Lovecraft, 1920. Altiva esfinge de olhos ambarinos, do céu guardando enigmas safirinos, enquanto ondulas, grácil e ronronas, ao redor da lareira e das poltronas, com um desdém na face de Patrício, não te ergas, nem agarra experimentes contra estas duas mãos benevolentes, pois só boa vontade impera agora, nas linhas deste tempo natalício. Nêmesis. H.P. Lovecraft, 1917. Através dos portões assombrados do sono, para além do noturno abismo tenebroso, tenho vivido minhas vidas incontáveis e sondado com a vista a multidão das coisas, e me debato e grito antes do amanhecer, enlouquecido pelo medo. Rodopiei com a terra em seu alvorecer, quando o céu era só uma poeira de fogo, e vi o bocejar do sombrio universo,
por onde giram sem propósito os planetas, por onde giram num terror que ninguém ouve, sem consciência, brilho ou nome. Tenho vogado sobre mares infinitos, sob uns sinistros céus que as nuvens enegrecem, que fende a serpentear o raio coruscante e que ressoam com os histéricos lamentos, com os gemidos de demônios invisíveis, que se elevam das águas verdes. Como um cervo, atirei-me através das arcadas do bosque primordial, vetusto e esbranquiçado, onde o carvalho sente a presença que marcha, pisando um solo onde ninguém ousou pisar. E fujo de uma coisa estranha que me envolve e olha lá do alto, de entre os galhos. Perambulei pelas montanhas cavernosas que se erguem da planície, estéreis e desertas. Bebi das fontes cujo odor era o do sapo, que fluem lentamente até o pântano e o oceano, e em lagos quentes e malditos vi as coisas que nunca mais quero rever. Vasculhei o palácio encoberto pela era, atravessei o seu vestíbulo deserto, onde a lua, que sobe e avança sobre os vales, exibe as formas dos tapetes das paredes, estranhas formas que o delírio entreteceu, as quais não lembro sem tremer. Espiei através das folhas das janelas para as florestas decadentes de ao redor, para essa aldeia cujos tetos numerosos sofrem a maldição de um solo tumular. E de entre o mármore entalhado das colunas escuto a espreita de algum som. As tumbas frequentei das eras incontáveis, nas asas do pavor voei as regiões, onde arrota fumaça o Érebo, e ao longe surgem montes que a neve encobre, enevoados e lúgubres, e aos reinos onde o sol do deserto consome o que jamais há de alegrar. Eu era velho quando os faraós ocupavam seu opulento trono às margens do amplo Nilo. Eu era velho já nessas prístinas eras, quando eu, e somente eu, fui vil. E o homem ainda, em bem-aventurança e imáculo, habitava a ilha do Ártico longínquo. Oh, grande foi de meu espírito o pecado, e de sua sentença o alcance morredouro. Não pode redimi-lo a clemência do céu, nem sua falta ser aplacada no túmulo. Vem batendo através dos éons infinitos as asas da impiedosa treva. Através dos portões assombrados do sono, para além do noturno abismo tenebroso, tenho vivido minhas vidas incontáveis e sondado com a vista a multidão das coisas. E me debato e grito antes que o dia nasça, enlouquecido pelo medo. A Clark Ashton, Senhor de Averroine. H.P. Lovecraft, 1936. Dentre farrapos de nuvens negras, a torre se destaca. Ao redor, um imaculado e opressivo bosque. Sombras que pairam e o silêncio, mofo e putrefação. E uma mortalha cinzenta sobre velhas lápides, há muito tempo desmoronadas. Nenhum pé fez restolhar, nenhum pio de ave quebrou a mortal solidão desta alongada noite. Mas às vezes o ar freme com um breve estremecer, quando na torre brilha um mortiço luzeiro. Aqui, na solidão, mora aquele cujas mãos traçaram estranhas obras porque o mundo se amedronta, e que em indecifráveis hieróglifos revelou o que palpita além dos mundos estelares. Sombrio Senhor de Averroine, tuas janelas abrem-se, há visões de sonho que outros não podem acolher. Lembro-me. H.P. Lovecraft, sem data definida. Lembro-me agora de um céu resplandecente. Minha mãe na cozinha entoava cantigas e o sol brilhava fora. E o cheiro ainda me vem da grama recém-cortada. Como eu gostava de mirar o céu e desenhar figuras com o meu olhar inocente.
Era um menino, mais nada. Lembro-me bem de ter ouvido tiros, cujo som vinha lá da cozinha, e minha mãe gritava e o seu grito lacerava. O meu ouvido embele, criando um oceano de receio e subindo por minha pele. Quando ela veio, lá da cozinha, nunca vi tanto sangue jorrar, enorme multidão, de nuvens cinzentas em revoada, começou a povoar o céu resplandecente, com o seu sol sorridente. Era um menino, mais nada. Época de Natal. H.P. Lovecraft, 1920. Os raios de luz na lareira da cabana aquecem-se e brilham. As velas incandescem alegremente. As estrelas emitem uma luz generosa sobre a neve amontoada. Abaixo do céu um feitiço rouba a agradável passagem do ano, assim como os campanários cantam com joviais repiques. Por aqui é época de Natal. O pequeno Sam Perkins, H.P. Lovecraft, 1934. No velho jardim noturno, uma profunda pena vai caindo, como se o peso do silêncio e da sombra no ar voassem. Com uma oculta dor se inclina a erva, incapaz de esquecer o dia de ontem, em que leves patinhas a tocavam, e já são só lembrança. Providence, H.P. Lovecraft, 1924. Onde a baía e o rio se misturam tranquilos, subindo as frondosas encostas, os pináculos de Providence ascendem contra o céu ancestral. E nos estreitos caminhos sinuosos que levam a outras encostas e picos, a magia de dias esquecidos pode encontrar a quietude para descansar. Um clarão da claraboia, um sopro do batente, um vislumbre de tijolo georgiano, as visões e sons de há muito tempo, onde a fantasia se acumula e se adensa, uma fuga caminhando na ferrovia, um campanário assomando no alto, uma torre de igreja esculpida e desbotada, uma parede de jardim infestada de musgo, o desabamento de uma cripta escondida comprova a mortalidade humana. Um cais em ruína onde telhados de gambrel vigiavam o mar. Praça e passeio dos quais as paredes sobressaíam, completando 15 décadas nos paralelepípedos das alamedas encaramanchadas e desprezadas pela multidão. Pontes de pedra atravessando riachuelos, casas empoleiradas na colina e namoros onde mistérios e sonhos deixam o espírito cheio de meditação. Vielas íngremes ao lado de videiras escondidas, onde vidraças brilham nas janelas. No crepúsculo, em algum momento no campo, tudo passou, minha Providence. Que etéreos anfitriões, ainda giram teus dourados cataventos. Quais fôlegos de elfo que com fantasmas cinzentos povoam tuas antigas veredas. Os carrilhões vespertinos, como antigamente, soam sobre teus vales, enquanto teus austeros pais limpam o bolor, abençoam tua terra sagrada. A Dona Sophia Semple, rainha do cinema, H.P. Lovecraft, 1917. Esse mutável rosto em frente ao nosso olhar, de alegrias e tristezas nos desvenda um amor, e o trejeito risonho assombra-nos deveras, mas, de uma vez por todas, aprende a atuar. Teus olhos brilham mais do que as estrelas, e a tua boca é como o arco de Cupido. Bem rosadas e firmes tens as maçãs do rosto. Então, por que serás tão docemente estúpida? O herói só diverte e fica mais do que rendido, e já só quer apoderar-se da tua mãozinha bela. Ah, o pobre Palerma, que lástima nos causa esta vítima mais do teu riso de tola. E sendo assim, por que choramos nós ao ver o trágico destino que te cabe? No fundo é natural, por um mísero tostão, alguma maravilha queríamos ver então?
Tragam aqui, meus rapazes, H.P. Lovecraft, 1917, retirado do conto A Tumba. Tragam aqui, meus rapazes, seus canecos de cerveja, e bebam ao dia de hoje, antes que já não mais seja. Encham seus pratos de bifes, empilhando-os em montanha, pois só beber e comer é o que da vida se ganha. Encham cada taça, pois a vida passa, e depois ao rei, a amada, não há quem um brinde faça. O nariz de Anacreonte era vermelho, se diz, mas o que é um nariz vermelho quando se é alegre e feliz? Melhor ser vermelho agora, Deus me castigue, que estar branco como um lírio ou morto antes de o ano acabar. Venha, Betty, em festa, beije-me na testa, filha do estalajadeiro, no inferno não há como esta. Que o jovem Harry ainda esteja de pé nos causa surpresa. Logo há de perder a linha e entrar debaixo da mesa. Mas encham bem suas taças, passem-nas de mão em mão, melhor embaixo da mesa do que debaixo do chão. Que reine o festim, que bebam por mim, sob 7 palmos de terra não se irritam bem assim. Que o diabo me carregue, se mal me aguento de pé, e com todos os demônios, se de mim ainda dou fé. Aqui, patrão, mande Betty chamar um carro, que eu vou correr para casa enquanto minha esposa não chegou. Alguém me sustente, antes que eu me sente, que enquanto em cima da terra estou feliz e contente. A um sonhador, H.P. Lovecraft, 1920. Observo o teu rosto pálido e tranquilo, junto à luz solitária de uma vela, a borda escura das pálpebras, sob a qual o olho dorme, alheio a este mundo. E, olhando-te, quisera conhecer as veredas por onde o sonho te conduz, as fantasmais regiões que com olhos velados nem tu nem eu de aqui podemos ver. Pois também eu, dormindo, contemplei coisas que agora só a memória guarda. Nesta semiconsciência anseio olhar de novo os cenários que a ti apenas se desvendam. Também eu conheci os altos cimos de Tok e os vales de Pnat, de oníricas formas cheios, e as catacumbas de Zin. Por isso entendo bem, porque desejas tu que a vela fique acesa. Mas que coisa é essa que sutilmente corre sobre o teu rosto e os teus barbados lábios? Que medo te perturba o coração e a mente, que até a tua fronte já de suores se perla. Velhas visões despertam, e os teus olhos abertos brilham negros de nuvens de outros firmamentos, e como se o fizera por demoníaca mirada, vejo-me a esvoaçar através da noite encantada. Laeta, um lamento, H.P. Lovecraft, 1918. Tombam tristes os salgueiros junto à margem do Zulal, por onde com minha amada de negras tranças vaguei. Cada flor que se abre, cada lírio desse litoral, se verga tristonho desde que de Laeta me afastei. Benditos dias da infância em que eu, ainda esperançoso, com minha Laeta galgava cada outeiro florescente, colhendo fetos e flores junto ao regato calmoso, sorrindo para os reflexos e os lampejos da corrente. Flor nenhuma, por mais bela, da campina competia, com os encantos inocentes da linda face de Laeta. Nem tordo no bosque um canto tão excelente emitia, quanto aos acentos da sua voz suavíssima e seleta. Por superá-la em beleza, embalde se digladiavam, tímidas ninfas da mata, da fonte ou da pradaria. Mas por mais vão o combate, mesmo assim não a invejavam, porque Laeta era tão pura que amá-la só competia. Quando o momo sobre as flores soprava austro suavemente, e Zéfiro, qual menino, vinha entre os ramos brincar, era como se as aragens parassem à sua frente,
temendo do êxtase presas seu cabelo embaraçar. Que ardentes os nossos sonhos quando alguma vez enfiávamos no templo coberto de Hera, junto à floresta sombria, quando nesse lugar santo as nossas juras selávamos, e eu via que para sempre Laeta me pertenceria. Que pensamentos de gozo quando árdego o outono vinha, e de ouro e púrpura as matas pareciam se incendiar. E quão pesado meu peito quando pressenti que minha Laeta graciosa com o ano havia de fenecer. As pastagens se secaram e o céu cinzento encontrei, quando afinal para sempre de Laeta me vi privado. E o Deus Rio teve pena quando em pranto ali vaguei, mornas lágrimas mesclando com o seu deserto gelado. Agora as flores tomaram, mas sem o meigo esplendor, de quando se abriam junto aos pés de Laeta amorosos, e os salgueiros se lamentam as colinas ao redor. E os tordos, outrora alegres, hoje estão silenciosos. Os campos verdes e os bosques definham na solidão, e as dríades já não cantam os seus doces madrigais. Alegre um dia, hoje passa molemente a viração, sobre o local suspirando, onde Laeta amada jaz. E eu vagueio pensativo por esse ermo litoral, onde andávamos amantes naquela época passada, e anseio por um outono em que a onda azul do Zulau cantará sobre o meu túmulo, junto ao de Laeta adorada. St. John, H.P. Lovecraft, sem data determinada. St. John, cuja arte brilha sublimemente em odes líquidos e em linhas de fusão, deixou Theobald sua consideração expressa em versos de poucas linhas de encanto. Como agora aparecem em estado de magnificência as horas festivas de satisfação no Natal, meu desejo mais forte é esse, que você sinta cada oração do dia. A Casa, H.P. Lovecraft, 1919. É casa que o verde oprime, junto ao pé de uma colina, onde cada ramo exprime estranha lenda maligna. Feita de tábuas já velhas, um ar de morte recende, e eras lhe cobrem as telhas, de algo mais se alimentando. Que saber algum aprende, e que vão do úmido solo ao seu redor retirando. Nos jardins vêem-se flores, que altas, crescem sem parar, exalam tristes olores, que sobem, enchendo o ar. Mas o lusco do sol pôr, com o seu brilho avermelhado, torna mais baço arredor. Para o olho desconfortável, e sente-se no ar parado, pois mais forte que o perfume é o odor do tempo incontável. O mato inculto que avança, invade o pátio e a sacada, trazendo a escura lembrança de uma era muito passada. E há incrustações de umidade nas calçadas ao redor. Que estranho espírito invade, vindo ali perambular, a cada rubro o sol pôr, e a alma se enche de visões que preferira olvidar. Foi no mês de junho ardente que observei os arredores, quando o meio-dia quente esturricava os verdores. Porém de frio tremi, buscando por luz atonta, frente à imagem que entrevi, pois meus olhos hesitantes viram entre elas sem conta, qual raio na noite escura, o tempo em que lá estive antes. A Clark Ashton Smith, H.P. Lovecraft, 1936. Sobre suas histórias fantásticas, versos, pinturas e esculturas. Velha torre a se erguer contra céus turbulentos, tendo ao pé matagais espessos e interditos. Silêncio, sombra e musgo a recobrir, cinzentos, lajes que outrora foram hirtos monolitos. Passo nenhum ou voz de pássaro desperta, da noite sempiterna os caminhos dormentes. Só às vezes um ruflar de asas bole na incerta,
Sombra, quando há na torre uns fulgores trementes. Aqui mora, apartado, alguém que já lavrou magas imagens de que o mundo tem horror, cuja runa em fatais acentos ensinou o que jaz para além do cósmico negror. De Averroine é senhor, cujas rótulas fitam abismos de sonhar que olhos temem e evitam. Pôr do Sol, H.P. Lovecraft, 1917. Límpido, o dia é tão mais rico ao se acabar. Um dourado esplendor baixa sobre a campina, convidando ao repouso a paisagem e o mar. Esquivamente o brilho arrefece e declina. E nessa luz gentil, beatífica e adorável, a alma busca um prazer mais ameno e mais nobre. Liberta do clarão da tarde, a vista afável, sob o céu, e no mar novas graças descobre. Mas antes que o fulgor puro coroe a altiva vegetação, e a luz suave invada o verdor, o ocaso enfim se adensa, e a cena fugitiva deixa só uma lembrança abençoada do amor. Psychopompos, uma história em versos. H.P. Lovecraft, 1917-1918. Sou o que uiva na noite, sou o que geme entre as neves, o que nunca viu a luz e vem de lá das profundezas. Meu carro é o carro da morte, venho nas asas do horror. Meu sopro é o vento boreal, minhas presas são os mortos. Na antiga Auvergne, quando escolas não havia, e o camponês sonhava o que mal compreendia, e era entre os nobres desdenhado o trono real, havia um homem cuja estância senhorial sobre a floresta escura e espessa se elevava. Seu nome era de Blois, cuja estirpe evocava de um honroso passado a memória bravia. Porém um boato entre sussurros lá corria, de que o Sieur de Blois era homem misterioso, cabelo bem penteado e esbelto e silencioso, os dentes alvos que exibia com frequência, o olho aguçado, o olhar de arcana inteligência, e a língua a pronunciar um francês bem entoado, o Sieur bem pouco visto e menos ainda amado, de seu reduto quase nunca se afastava. Discreta e escassa, uma criadagem lá contava, de vez em quando, alguma história de ocasião. Mas era velha e já não saía da mansão, onde habitaram gerações dos ancestrais. Assim crescia o boato, e o boato cresce mais, quando o mistério excita o prazer malicioso, e a reclusão toma o cochicho venenoso, e o escândalo prospera onde escasseia o fato. Dizia-se que o Sieur fora visto, era o boato, vagando só à meia-noite junto ao rio, com um aspecto estranho e um olhar tão sombrio, que os aldeões, observando-o, até se persignavam. Mas o que era isso e por que assim se amedrontavam? Se perguntados, não sabiam explicar. De Blois, era o rumor, não ousava rezar, nem aos domingos ir à igreja da mansão, e não havia padre ou monge ou capelão ali. Mas, se o senhor já tinha fama odiosa, em dobro era temida e detestada a esposa, tão sombria quanto ele e de feição marcada, entre o orgulho e a loucura, e além disso dotada de sobrenatural donaire, a dama altiva, desdenhava do povo a veia inquisitiva, que tentava sondar em vão a sua origem. Nas velhas seu olhar causava uma vertigem, e ante o seu riso estremecia a molecada. Richard, o anão, cuja palavra pesa nada, jurava ser o de uma cobra o seu andar, enquanto o idoso Pierre, e anciões podem errar, dizia provir dela o enigma do marido. E, por dar mais assunto ao abelhudo ouvido, também havia este sussurro, absurdo à beça, boato talvez que o povo tira da cabeça, e conta meia voz ou cordão de lorotas, sem autor que se impõe à crença das velhotas. De segunda ou terceira ou quinta mão ouvido, corria o dito, pois, incerto e mal urdido, de que a dama de Blois um olho mal portava,
Ou mais, ao pé do ouvido o povinho insinuava que da feitiçaria uma chispa invulgar ardia no seu peito. E a velha Merhalar, meio bruxa também, jurava de pés juntos que o olhar daquela dama influía nos defuntos. E assim vivia o par, como tantos que vão, esquivando-se ao povo e à pública opinião, sem dar ouvidos ao constante leve trás, e isso pedindo só que o deixassem em paz. Foi no inverno, a estação de todas mais severa, com o outono já morto e longe a primavera, que o jovem Jean, do comissário filho e herdeiro, caiu doente e o doutor lançou em desespero. Ninguém supunha, pois, que uma criança tão forte corresse risco de tão cedo entrar na morte. Por ignota razão lá estava, branca e pura, e era inútil sondar a natureza dura. Mas nem a dor profunda alcançou derrotar da velha a dedução e o rico imaginar. Disse discreta ter ouvido que a senhora de Blois tinha passado ainda ontem ali fora, e tinha, ouvira, com o seu olho delirante, junto ao portão parado, a olhar o agonizante, e juravam ter visto um sorriso traçar, linhas novas e mais em sua face alvar. Assim falavam, quando a mãe, num grito agudo, o desfecho anunciou da alminha ao fim de tudo. Com uma dor genuína, a guardiã bondosa chorou ao ver partir sua cria preciosa. O padre do lugar entoou uma oração, e o bom Michel fechou com pregos o caixão. Ao redor do corpinho as velas se acenderam, e em tomo ao par lutuoso as lágrimas correram. Depois foram buscar da cama o bom conforto, deixando a pobre mãe sozinha com o seu morto. Tarde da noite, sobre o vale, a feridade, um vento desatou de forte tempestade. Tombou neve também, e entanto estranhamente, entre os flocos o raio explodiu doidamente. Ao redor se insinuou um presságio malsão, e o terror se espalhou com o rugir do trovão. Dentro da casa, em luto, a vela bruxuleava, enquanto sobre o morto a boa mãe chorava. Seus olhos, jamais que exauridos pelo pranto, e incapazes de ver e de dormir, no entanto. Deram 3 horas, e entre o chuveiro incessante, algo veio bulir junto ao corpo do infante. Sombra escamosa e fugitiva, que subia para cima da mesa onde o caixão jazia. Com movimentos ondulantes procurava o frio barro que da morte lhe restava. Súbito, sonolenta, a mãe desperta, ouvindo. Tonta ainda, mas consciente, e o bulício sentindo. Vê a coisa nojenta e frustra prontamente a macabra intenção dessa espiral movente. Com um golpe de machado a testa lhe rachou, enquanto, como em triunfo, um grande urro soltou. A serpe, a sibilar, se retirou ferida, indo esconder na noite a carcaça cindida. As semanas se vão, e o boato segue em frente, dizendo que de Blois é um homem diferente. Cruza de modo estranho e com frequência a rua, assestando na gente um olhar de gazua. Mas, enquanto se expõe como nunca o fez antes, sumiu a dama dos olhares delirantes. E, com o passar do tempo, até o espanto esfria, de que ele agora desse ouvido à boataria. Nem despertou rumor entre a gente curiosa, quando ele visitou o comissário e a esposa. Sua história de dor, com o final imprevisto, pelos amigos foi contada em tom sinistro. Depois de tudo ouvir, curvo, afastou-se o senhor, e por uns dias não voltou a aparecer. Quando na primavera o sol se reanimou e o zéfiro jovial as neves dissipou, um novo horror surgiu, a gente amedrontada, sob a folhagem da campina ainda molhada. Lá estava, conservada entre a neve inclemente, a senhora de Blois, morta precocemente, pelo golpe de algum assassino abatida, a fina e bela fronte em 2 dividida. Mãos relutantes conduziram esse fardo ao portal do marido, em pedra emoldurado, onde em silêncio o receberam, com horror, os velhos criados, com menos susto que dor.
O senhor observou a esposa com tristeza e de raiva tremeu, mais do que de surpresa. Ao menos foi o que os campônios afirmaram, quando as esposas tal história relataram. E de Blois foi o que mais a vila espantou, não comentou o caso e a esposa não pranteou. Nem faltou língua afiada a insinuar que o senhor esquivara de tudo o culpado maior. Porém, só o boato não bastava a resolver um crime tão obscuro, e do tempo ao correr se somou essa história às lendas do lugar, com mais surpresa e mais espanto que pesar. Foi-se o sol novamente, e o inverno retomou, e em sua álgida garra o campo arrebatou. Dezembro veio e trouxe o Natal outra vez, e saudou o ano novo, o grato camponês. Porém, junto à lareira, o frio já avançando, falavam do passado os velhos, murmurando. Ninguém quase esquecera a diabólica história que no inverno anterior se passara, notória. E as velhas sem cessar o casebre vigiavam, onde o oficial e sua esposa ainda moravam. Até que veio o dia em que o céu se tingiu de agourentos sinais e em negro se vestiu. Ventos sopraram nos pomares ao redor, como a espalhar por toda parte um negro horror. A boa gente, sem saber porquê, fugia, se afastando da casa onde o oficial vivia. Dentro, em luto, chorava o casal, a recente perda do filho que dormia eternamente. Lúgubre em volta a enorme sombra se agitava, suspensa no furor do caos que se anunciava. Seco, o vento portava um murmúrio selvagem, e o rio se encorpava a fustigar a margem. Trazendo a noite, o deus da tempestade uivava, com um grito a cujo tom o sangue se gelava. Árvores foram arrancadas como arbustos, enquanto por seu lar rezavam os matutos. Um vagido gradual entre os ventos cresceu, e a corrente furiosa um pouco se abateu. Lá do rio que corta a floresta adjacente, veio um novo gemido, entoado estranhamente. O grupo se encolheu com um rito de pavor e se aglomerou mais sob o espectral negror. E era bem familiar tal som a cada ouvido, pois do lobo é que vem uivo assim tão temido. Pararam os aldeões ouvindo, e de carreira da margem avançou uma alcatéia inteira, surgindo da água como uma corrente uivante, que invadiu o ar e se espalhou no campo adiante. E em órbitas de fogo as criaturas voaram, e com voz infernal sua fome cantaram. Do grupo se destaca um monstro inatural, com passo ousado impondo uma ordem marcial, e o bando todo as suas notas arremete, formando filas para o horror que se promete. Não atacaram os aldeões, mas se calando, sobre o solo gelado estacaram, olhando. Percorrem, pois, em fila a rua da cidade, com incomum vigor e atroz celeridade. Pelas frestas o povo espia, tremebundo, e pálido, e refém do medo mais profundo, alcançando seu alvo a alcatéia enfuriada, uiva, estraçalhando o ar com rude algazarrada. Os aldeões com pavor veem juntar-se o bando e ouvem junto ao casebre o líder se anunciando. E logo corre a voz sob o medo mortal de que a casa infeliz é aquela do oficial. Os demônios em ronda a cercam ululando, e enquanto o líder a parede vai galgando, coberto de era, e o vento louco se alvorota, e o uiva dobrado atravessando o teixo pobre. Dentro da frágil casa o oficial, calmo e nobre, espera a ordem e confia ao destino a sua hora. Mas, pálida com um rito, a esposa rememora um outro monstro e uma outra cena mais remota. Sob o vento que abala a parede crescente, recorda-lhe a mulher a história da serpente. Então um medo fundo entranha a alma dos dois, quando o líder, mostrando a mandíbula atroz, pela janela, arrebatando a gelosia, numa fúria assassina a sala já invadia. Salta e contra a mulher indefesa se atiça, com má atenção a arrasta enquanto ela esganiça, até o lugar onde o caixão tinha ficado,
O vento num furor ruge desatrelado, os morros percorrendo e o vale fustigando. Precária a casa treme, e lá por fora o bando perfaz com nova fúria uma ronda infernal. Rápido, num piscar, se levanta o oficial e avança contra o lobo, uma arma em sua mão, o machado que foi, na anterior estação, usado e hoje outra vez faria uma investida. A criatura tombou com a cabeça partida. Inerte para o chão, num silêncio deserto, a esposa, agora salva, ao lembrar-se do aperto, desmaia de terror nos braços do marido, mas mal ele a amparou, a casa num rangido, inerme ante o furor do vento, estremeceu. E a toda brida a tempestade prorrompeu. Ruíram paredes, e ao redor dos dois sitiados saltaram os revés das chuvas e tomados, avançam numa dança insana e pavorosa, fome e morte estampada em cada face irosa. Porém, na noite atroz, quando já estão a um passo, um relâmpago explode, iluminando o espaço. Aos olhos se desnuda a cena, e ante o clarão treme o casal com indizível apreensão. Sobre a ruína se eleva a chaminé, poupada, entre os relâmpagos surgindo recortada, enquanto da lareira intacta em relicário pende a imagem da cruz com o Senhor do Calvário. Em tomo a esse recanto um fulgor estremece e protege o casal contra a ira do refesse. Cada inimigo encara a esplendência sem par e cai desfalecido e se desmancha no ar. O casal de aldeões adora, miserando, as contas com fervor passando e repassando. Então a luz se vai e do raio o clarão, findando desse modo a horrível situação. Brancos feridos do casebre destelhado, com a esposa o oficial aparece escoriado. Bondosas mãos vão atendê-los, e uma vasta e doce paz enfim sobre a aldeia se alastra. No sono, o medo e o espanto aos poucos arrefece, como em nubloso céu o luar quando aparece. Fez aqui uma pausa velha, algo indecisa, confusa já da idade e da história imprecisa. O ouvinte, aborrecendo essa e as outras paradas, temeu que a história fossem duas, entremeadas. Quis entender o que com o viúvo se passara, de cuja esquisitice há pouco se falara, e receou que o omitisse a velha, sibilina, para só digredir sobre a noite lupina. Inquirida, a anciã luta para ser clara, e balançando a fronte as ideias aclara. Mas se demora obscuramente nos eventos do lobo e do oficial, do milagre e dos ventos. Quando ela recomeça, a aurora iluminou o cenário malsão onde o pavor reinou. O povo que lá foi ver o sítio arrasado, novo espanto encontrou no lugar malsinado. Um rastro rubro de entre as trilhas emergira, como do lobo que o machado malferira, e pingava através do bosque no caminho, até perder-se sobre um pântano vizinho. E com um pasmo inaudito a conclusão se colhe, pois não retoma mais que o pântano engole. Mais uma vez a anciã, com um olhar que sabia, parou para observar um gavião que lá ia. Debalde o ouvinte lhe implorou, inquisitivo, por uma pista ou dito mais informativo. Ouvindo o seu pedido, a velhota, indulgente, alguma coisa murmurou estranhamente. O senhor? Ah, sim, em vão, por todo aquele dia, em meio à neve a criadagem buscaria. Mas não ouvira ninguém, desde que, silencioso, na véspera sumiu do evento proceloso. Seu cavalo, em cujo olho o terror se imprimiu, à noite, andando ao léu, da margem ressurgiu. E o seu cão, que um pesar profundo lacerava, próximo ao pântano, sem pausa lamentava. Depois de especular, o povo se calou, e dos servos a busca em nada terminou, pois que o Sieur de Blois, disse definitiva, não foi visto outra vez por nenhuma alma viva. Fim.